Bom dia a todos. Bem-vindo aqui à a, a nossa casa aqui no EA2. Hoje nós estamos dando continuidade a, a estar esse trabalho que a, gente, que a gente vem fazendo, com hoje o GTE, é, que é tá abrindo espaço para os colegas, para os docentes que têm trabalhado na perspectiva de uma, de uma metodologia de ensino ativo. E isso, isso tem tudo a ver com a, com a, com a nossa missão, né? Eu acho que essa, essa parceria com o GTE está sendo extremamente interessante. E hoje nós vamos ter aqui a, a, a fala do, do professor Renato da Rocha Lopes, ele, ele é da, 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 da FEEC. Aliás, ele, ele, ontem ele foi empossado como coordenador de graduação. Está começando do curso de engenharia elétrica. Ontem teve posse lá do novo diretor, o professor Romano, né? Então, está o novo time que está tá começando. O professor Renato, bem-vindo e a casa é sua. O professor Valente quer também falar um pouquinho. Ah... É, espero que o Renato possa disseminar isso, a sua né, ideia, para os demais professores da, da FEC. Né? Como coordenador, agora você tem essa, essa responsabilidade. Bom, bom dia a todos e a todas. Né? Mais uma vez, a gente está uh, iniciando essa, esse ciclo né, de, de seminários, como a gente falou, sobre aprendizagem ativa. É, eu só quero fazer a propaganda da próxima, que vai ser dia 26 de maio chama é terça-feira, na parte da manhã, e eu falo sobre o que a gente faz no departamento de Multimeios, no curso de midiologia. O curso de midiologia é totalmente voltado para problemas, é um, é um curso que é baseado em projetos, e a disciplina que eu faço no primeiro semestre do primeiro ano é sobre é, metodologia da pesquisa. E aí então, essa disciplina é feita também com base em projetos e. É isso que eu falo no dia 26 de maio, 9h30, lá no CCUEC, hum, como a próxima, próxima né, palestra dessa série. Bem-vindo a todos. E, é, como é de costume, então o professor faz a apresentação e depois a gente abre para perguntas, tá certo? Isso está sendo gravado e a gente depois coloca à disposição no site, tanto do EA2 como do GGTR. Finalmente, eu queria agradecer as pessoas que ficaram né, envolvidas com a organização, né, tanto do, do GGTE como do EA2, interagir com os professores tal, e marcar essa, essa organização. Tudo bem? Bom, então, bom você... dia a todos. É, queria agradecer muito a presença de todos, agradecer o EA2 pelo convite, por abrir esse espaço, pela insistência, porque eu acho que é a terceira vez que a gente tenta agendar essa minha vinda aqui e o EA2 não desistiu de mim, agradeço profundamente esse... Oi? Ah, não, desculpa, achei que estava Não estou tô... não falando baixo não, né? Tá. É, é... Tá. E parabenizar o EA2 e o GGTE pelas, pelas iniciativas. Realmente eu espero que isso aqui se torne uma coisa do porte dos, dos Teaching and Learning Centers que você tem nas universidades de ponta e do mundo afora. Essa é uma preocupação viva dessas universidades e o Ea2 está se to tornando isso uma preocupação muito grande daqui da Unicamp também. Eu acho uma iniciativa fantástica. Agradeço muito o esforço de todos vocês. Preparando essa apresentação de hoje, eu me toquei que o título ele tinha uma propaganda, duas propagandas enganosas muito fortes, né? Que quando eu falo que a é teoria e prática de ensino baseado em evidência parece que eu sei muito da teoria e da prática de ensino baseado em evidência e nada é mais falso do que isso. Eu Eu vou contar um pouco da minha trajetória, como é que eu cheguei aqui. Mas basicamente o que acontece é que eu li alguma coisa sobre ensino baseado em evidência, uns dois ou três livros, alguns papers. Tentei descoordenadamente fazer coisas no meu curso, algumas deram certo, outras deram errada. Então basicamente o que eu vou falar é um pouco sobre alguns alguns trabalhos que eu li no começo que me motivaram a fazer o que eu fiz no curso. O que eu já tentei fazer e deu certo, o que eu já tentei fazer e que não deu tão certo assim, e sobretudo o que eu ainda gostaria de fazer para implementar, para melhorar mais ainda o impacto dos meus cursos. E a grande motivação minha foi que mesmo na graduação eu achava a aula expositiva chata. Está gravado isso agora, todo mundo já sabe, agora não, não, não é um segredo mais para ninguém. Mas eu sempre achei muito chato aquilo. E basicamente o que aconteceu era é o seguinte, você tinha uma aula expositiva em que você ficava uma hora e meia vendo o professor falar e aquilo acrescentava muito pouco ao que você poderia em meia hora lendo o livro também absorver do mesmo jeito. Então o, o, o benchmark ali de tempo de comparação entre uma hora e meia com o professor e meia hora no livro, o professor perdia, eu não, não gostava muito da eficiência do processo. Vira o professor... E, poxa, eu era até um professor bem avaliado, eu tentava bolar exemplos bonitinhos, encadeamento de raciocínio legal, fazer uma demonstração diferente da do livro. do Meus cursos têm uma matemática muito forte, mas eu tentava simplificar as demonstrações, dar uma intuição de por que funcionava aquilo. Mas ainda assim eu ficava sempre com a sensação de que eu estava enxugando gelo, de que você fazia uma coisa linda, fantástica, não sei o quê, daí dava para o aluno um problema simples para caramba e o aluno não fazia a menor ideia de como começar a resolver aquele problema. Então essa sensação sempre me incomodou profundamente. Eu falava, pô, eu estou perdendo o meu tempo e os alunos estão perdendo o tempo dele. Lá duas horas eu tento fazer o melhor que eu posso e não consigo. Essas angústias eu comecei a compartilhar com alguns professores da elétrica e até que alguns que compartilhavam aí da, da, das angústias e da, das possíveis soluções, porque tem um aspecto interessante disso, né, que... Esse grupo de professores a gente buscava não culpar o aluno, que é um discurso que você ouve bastante. Né? O aluno é desinteressado, o aluno é desmotivado, o aluno não quer saber de estudar, o aluno isso, o aluno aquilo. Pode até ser que seja verdade, eu não estou questionando se é verdade ou não. Mas o fato é que é com esse aluno que nós temos que trabalhar. Eu até acho que não é verdade, eu acho que o aluno é motivado. Mas o aluno que nós temos é esse, aí se torna um problema. Poxa, eu sou professor da Faculdade de Engenharia, é um problema de engenharia. Eu tenho materiais e eu tenho que produzir um resultado com aqueles materiais. E o material que eu tenho é o material que eu tenho. Não adianta ficar muito botando a culpa no aluno. Pode ser que ele tenha, pode ser que não, mas o que é o melhor que a gente pode fazer com esses alunos que nós temos? Então, essa essa busca por tentar ver o que, que a gente poderia mudar para melhorar o efeito da, da aula nos uniu. Hoje, a coordenação de graduação da Engenharia Elétrica e de Engenharia de Computação tem três de nós em coordenadores e vices de, desse grupo. Né? E esse grupo começou com uma série de discussões, depois virou uma série de palestras, e agora, como todo mundo do grupo está na coordenação, o grupo meio que morreu não tem mais, não tem mais o grupo. Mas a Maria Teresa participou de um monte, ela nos deu a honra da presença dela lá em uma série dessas discussões, mas de qualquer forma, por causa. Des, dessa participação nesse grupo que a gente estava muito ainda Tatiano em novembro de 2012 eu fui como representante da Faculdade de Engenharia Elétrica num evento do qual a Maria Teresa também participou organizado pela reitoria da Unicamp um workshop de uma semana em Harvard sobre estratégias para inovação no ensino de engenharia e é aí que eu comecei a ver que um Harvard MIT e várias outras instituições passavam pelas mesmas angústias que eu passava o que me levou a crer cada vez menos que era culpa dos alunos, porque, pô, eu aluno de Harvard e do MIT, eu imagino que eles sejam dedicados. Né? E principalmente, dois, existem soluções. Tinha pessoa que tinha conseguido resolver essa sinuca de bico de como fazer aquele troço, resolver, talvez seja uma palavra muito forte, mas melhorar o, o que, que acontecia na, na sala de aula, melhorar o aproveitamento dos alunos daquele tempo em sala de aula. E bom, daí eu voltei, continuei estudando, continuei interessado, continuei lendo e cheguei num livro que se chama é, Ensino Baseado em Evidência, de um inglês que se chama Jeff Perry, eu vou mostrar a capinha dele aqui. E o que é legal desse livro é que ele, de certa forma, resume uns quatro livros que eu já tinha lido antes, mas ele coloca tudo num compêndio só. E ele começa falando sobre teoria da aprendizagem, da aprendizagem, como é que a gente aprende, teoria da motivação, o que que motiva a gente, o que que não motiva a gente. Fala sobre o que é essa questão de ensino baseado em evidência, e fala sobre os princípios básicos que ele extrai da literatura de ensino baseado em evidência. Então eu vou começar hoje falando um pouco sobre esse livro, como uma tentativa aí de convencer vocês a ler o livro, é muito interessante. Às vezes ele entra muito em detalhes de olha, esse tipo de técnica funciona com esse impacto, funciona por causa disso, tal, não sei o quê já perde um pouco talvez o interesse, mas é no geral é um livro que eu acho muito interessante. E depois, em função disso, eu vou falar o que desse livro eu tentei trazer para a minha sala de aula, o que daquele, dessa, desse workshop em Harvard eu tentei trazer para a minha sala de aula, o que, que deu certo e o que, que não deu certo. Mas eu vou começar tentando falar uma crítica aí um pouco de por que, que a aula não funciona, e, e, e por que, que a aula não funciona, por que, que a aula funciona pouco talvez, e mostrar que é um negócio universal, né? E essa figurinha eu acho fantástica. Muitos de vocês já devem ter visto essa figurinha em algum lugar. O pessoal da MIT desenvolveu uma pulseira, que eu não sei de que diabo que ela mede aqui no, no pulso, mas com essa medida eles conseguem inferir atividade cerebral. Então você não precisa botar eletrodo para saber o que está acontecendo com o cérebro do cara. Você deixa o um negócio no pulso do cara. Eles falaram, ó, ah, estamos medindo, é fácil de medir, vamos deixar uma semana medindo a atividade cerebral de um aluno da MIT. E é isso que eles observaram, a atividade cerebral do aluno da MIT. Então você vê que no começo ali do. É de baixo para cima, né? Primeiro dia ali, à direita, das 9 às 3 da tarde. Ele está dando aula, ele está em aula. O cérebro do cara está praticamente. Ah, não, aqui, O cérebro do cara é desligado. Segundo dia, aula. O cérebro do cara é desligado. Compara com televisão. Onde é que tá a televisão aqui? A televisão está em roxo aqui em cima, ó. A televisão está em roxo aqui. Aula e televisão é a mesma coisa. Dormindo. O cérebro do cara funciona mais do que funciona em sala de aula. Então, basicamente, o cérebro do cara está desligado em sala de aula. E você vê uma outra coisa interessante em alguns lugares: que o cérebro está mais ligado no começo da aula, que é uma teoria bem popular aí de que a nossa atenção é de 10 a 15 minutos no máximo. Depois de 10 a 15 minutos, a gente desliga. E o que eu falava para os meus alunos em aula é o seguinte: falava, Pô, você não consegue prestar atenção num filme de uma hora e meia. O filme tem uma história interessante, imagens lindas, música fantástica, você está sentado confortável e você não presta atenção exclusiva no filme de uma hora e meia. Muitos filmes começam com o final do filme, eles mostram uma cenazinha do final do filme, daí vai o filme inteiro, daí ele emenda naquele começo. A hora que emendou no começo, você não lembra mais o que, que, que tinha mostrado, aquele troço não estraga a sua experiência de assistir o filme, você não lembra mais daquilo. Então, quer dizer, é, é complicado, realmente as pessoas desligam. Esse cara, Carl Wieman, Prêmio Nobel de Física, pessoa super bem avaliado, excelente, não sei o quê, fez uma experiência numa aula dele. Ele estava falando sobre a aula de acústica. Ele pegou um violino, tocou o violino, falou: Olha, gente, eu estou tocando violino aqui, a corda vibra, mas a vibração da corda é muito pequenininha. A corda desloca pouco ar. Para a gente ouvir o, a, a, o som, é uma onda de pressão. Você tem que ter deslocamento do ar. Então o que acontece é o seguinte: a corda está vibrando, ela transfere a vibração para a madeira do violino, a madeira do violino aí sim vibra bastante e isso gera a onda que nós ouvimos. Tá? Ele continuou a aula, continuou conversando, não sei o quê, 15 minutos depois ele fala: Pessoal, o que gera o som no violino? É a vibração da corda, a vibração da madeira, ambos ou nenhum dos dois. 10% de acerto, 15 minutos depois que ele tinha falado isso. Entendeu? Ninguém se lembrava mais da afirmação que ele tinha feito 15 minutos antes. E é um resultado que é reproduzido comumente em diversas outras pesquisas. E a conclusão, basicamente, é que o professor não ensina, aluno aprende, não tem muito jeito. A gente, a gente pode ajudar. Bom, outro exemplo de que a coisa não funciona tão bem. Isso aqui é um exemplo de circuito elétrico, eu não vou entrar em detalhes porque não, não é de engenharia elétrica, mas basicamente você tem. Essa aqui é de um, de um professor de, de Harvard que deu uma palestra para a gente, Eric Mazur. Tem um vídeo dele na internet, depois, se vocês quiserem, eu passo o link, é absolutamente fantástico. Se vocês quiserem anotar, chama Confessions of a Converted Lecturer. É um vídeo de 80 minutos que vale cada segundo do vídeo, é, é impressionante. E daí ele deu numa prova dele essas duas questões aqui. A questão da direita é uma questão de fazer conta. Ele perguntava qual é a corrente que passa nessa resistência aqui. É uma questão de fazer conta, é um algoritmo que você roda, você faz, blá, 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 descobre essa aqui. A segunda questão é uma questão mais conceitual. Você tem três lâmpadas, essa chave aqui começa aberta, depois que eu fecho essa chave, o que vai acontecer com o brilho da lâmpada C? Com o brilho da lâmpada A? Com a potência que a bateria oferece? Aumenta, diminui ou fica igual? É uma questão muito mais conceitual. Na questão convencional, muita gente acertou e a média foi de 7. A nota média, de, no máximo de 10, a nota média foi 7. Na questão convencional. Na questão conceitual, a média foi 2. E a média foi dois porque ele tinha só falado para os caras falar se aumenta, diminui ou fica igual. Então a nota era isso, mas ele pediu uma justificativa. Então tinha cinco opções, tinha cinco coisas que ele perguntava, brilho da lâmpada, tal, não sei o quê. Então você tinha que falar de cinco itens. A maioria deles acertou dois, ele acertou um item. E o item que eles acertaram, depois ele foi ver a justificativa, a justificativa estava errada. Eles diziam que o brilho da lâmpada C ia diminuir porque a hora que o elétron chegasse aqui, metade ia descer. Pela chave fechada, metade ia passar por lá e, portanto, o brilho da lâmpada ia diminuir. De fato, a hora que o elétron chega aqui, todo mundo vem para baixo e ninguém passa pela lâmpada. O brilho, da, da, não é que o brilho diminui, a lâmpada desliga. Então, quer dizer, mesmo alunos de é, pre-med, que eles chamam, né, aluno que está fazendo física para se preparar para a faculdade de medicina de Harvard, errou essa questão. Não, eles sabiam resolver um algoritmo, mas eles não faziam a menor ideia do que, que eles estavam fazendo. Outro exemplo que eu acho fantástico, mais, mais um aqui. Esse cara, Derek Miller, ele tem um canal de vídeos no YouTube agora que chama Veritasium. Ele fez a tese de doutorado dele no, no efeito de vídeos científicos. E um dos experimentos que ele fez na Universidade de Sydney com alunos de física foi o seguinte, ele pegou 300 e não sei quantos alunos, não lembro mais, quase 400 alunos, e deu uma prova para esses 400 alunos. Daí dividiu esses 400 alunos em quatro grupos, e para cada um desses quatro grupos ele mostrou um vídeo diferente que explicava como respondia as questões daquela prova. Então você tinha um vídeo que aparecia um professor, e os vídeos são muito bem feitos. São cheios de diagramas, e filmagens e animações e musiquinha, tudo, tudo muito bem feitinho. O primeiro vídeo, então, o primeiro grupo assistiu um vídeo de exposição, em que vinha um professor e explicava como é que respondia a questão. Então, se eu tinha uma questão, por exemplo, um carro bate de frente com um caminhão. A força que o carro exerce no caminhão é maior, menor ou igual à força que o caminhão exerce no carro. Daí ele ia e falava, não, a força é igual porque a segunda lei de Newton diz que ação e reação, tá, não sei que, ele explicava isso. Tá bom? O pessoal que assistiu esse vídeo, muito bem explicado, muito bonitinho, adorou para começar, isso é interessantíssimo, eles adoraram, acharam o vídeo muito claro, ajudou muito, não sei o quê. e depois eles refizeram exatamente a mesma prova. E passaram de oito acertos na primeira prova... Para nove acertos na segunda prova. Na mesma prova, viram vídeos explicando a resposta de todas as perguntas e passaram de oito acertos para nove acertos. Tá? É, o mais eficiente foi o que ele chamou de diálogo. O diálogo começava com um aluno dando uma resposta errada para a pergunta. Ah, eu, eu anotei a resposta tal. Eu disse que a força do caminhão no carro é maior do que a força do carro no caminhão. Daí chega um outro aluno e fala: pô, também anotei isso, mas depois eu estava pensando. Eles começam a conversar e vão, ó, tá, não faz sentido, blá, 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 converge para a resposta certa. Os alunos acharam esse vídeo horroroso, confuso, atrapalhou muito mais do que ajudou, acharam horrível. Mas, eles acertaram, aquele grupo de alunos tinha tido uma nota média de 8,5 na primeira prova, passou para 16 quando eles refizeram a mesma prova. Quer dizer, os erros conceituais que os alunos tinham, não foram combatidos pela exposição, os alunos continuaram cometendo os mesmos erros, acreditando nos mesmos conceitos errados. O diálogo expôs o aluno ao erro conceitual. Então uma das coisas que é o problema da, da aula expositiva, que esse livro discute e alguns outros livros discutem, é que ela não explicita para o aluno o erro que ele está cometendo e aprender é corrigir erros. Se você não está cometendo um erro, você aprendeu, acabou, vamos bola para frente. Então, aprender é corrigir erro. E tem um livro de uma psicóloga de Stanford que chama, meu Deus do céu, Carol Dweck, Carol Dweck, D-W-E-C-K, chama Mindsets, que é fantástico. Ela fala sobre a questão de motivação e, e coisas assim. Mas ela fala que essa questão de corrigir erro, você consegue medir. Com, com ressonância magnética, aqueles negócios assim, você consegue medir o cérebro se adaptando à correção do erro. Quando você vê um erro, você toma conhecimento do erro e corrige o erro, você aprende. Então a aula não explicita essa questão do erro. E pior, ela dá uma falsa sensação de segurança para os alunos. Falsa sensação de segurança no seguinte sentido: se eu digo para vocês que a capital da Suíça é berna, todo mundo falava, não, eu saberia disso, claro, eu sabia que a capital da Suíça é berna. Por outro lado, se eu pergunto para vocês qual é a capital da Austrália. Aposto que muitos de vocês vão ficar em dúvida com a resposta. A capital da Austrália é Canberra, Canberra. Mas muita gente vai falar: pô, é Sydney ou é Melbourne, ou é uma outra, como é que chama a outra? Então, essa questão de eu falar para vocês qual é a capital da Suíça e eu perguntar para vocês qual é a capital da Austrália cria mecanismos completamente diferentes. De expor uma, uma falha na sua formação, uma falha no seu conhecimento, uma falha. E isso é o que é o aprendizado para esse pessoal, é ir consertando essas falhas na interpretação. É... De certa forma, a sensação de segurança que a aula dá explica muito a resistência dos alunos a mudanças. Todo mundo que adaptou mudança fala muito que os alunos resistem a essas mudanças. Inclusive, esse professor Eric Mazur, ele falou que na primeira avaliação que ele recebeu, depois que ele fez as mudanças dele... Ele fala que uma aluna reclamou, falou: professor, não ensina mais nada, agora eu tenho que aprender tudo. Mas não existe outro jeito de aprender. Né? Então, e dá a falsa impressão, essa aula expositiva em que o cara fica falando muito, que nem eu estou fazendo agora, de certa forma, eu estou defendendo o aprendizado ativo e vou ficar uma hora e meia falando para vocês. Né? Mas, é, dá a falsa impressão de que o aprendizado é passivo e, sobretudo, transferência de informação. E aqui vem um negócio que eu, que eu acho interessante, né? que muita gente argumenta que ah, no século XXI, com a internet, a informação é plenamente disponível. Eu até que não gosto tanto desse argumento, eu entendo o argumento, mas não é um argumento que, que eu gosto tanto. Porque, para mim, na minha graduação pré-internet, eu já tinha esse mesmo problema. A informação também estava disponível. Na biblioteca, em vez de na internet, era um pouco mais difícil de acessar a informação, mas ela já estava disponível. E é bem da verdade, desde Gutenberg, que um livro parou de custar o preço de um carro, né? o pessoal avalia que na Idade Média o livro custava o que hoje custa um carro. Desde Gutenberg, a, a disseminação da, da informação foi relativamente resolvida. Então, você não precisa mais de alguém falando, lendo um livro para as pessoas. A pessoa pode pegar e ler o um livro. Então, essa essa questão do aprendizado como sendo algo além da transferência de informação é uma questão que é, é séria e existe, já permeia essa discussão há muito tempo. É... Aqui eu vou mostrar um estudo que, que, que eu acho muito interessante e isso me motivou a fazer uma coisa esse semestre. Depois eu, eu menciono o que que era. Mas a questão da ilusão da fluência, né? de, da ilusão de que você sabe alguma coisa. Esse é um estudo do pessoal da Pensilvânia, em que eles dividiram os alunos, eram também 400 alunos, não sei quantos, e eles deram para os alunos dois trechinhos, do, mais ou menos do mesmo tamanho. Eu não lembro mais sobre o que que eram os trechos. Eu acho que um era sobre o sol... E o outro era sobre lontras marinhas ou qualquer coisa assim, meio nada a ver, nada a ver com o que os alunos sabiam mesmo. E eles deram para os alunos esses dois trechos que tinha mais ou menos o mesmo tamanho e o mesmo número de informações. Eles identificaram assim, ah, isso aqui é uma informação, outra, outra. Tinha mais ou menos o mesmo número de informações. Como todos esses estudos, eu vou falar mais para frente, dividiram os alunos em vários grupos. E para um grupo de aluno, por exemplo, você tinha que pegar um dos textos e ler esse texto em duas sessões de sete minutos. O outro, o outro texto você leria numa sessão de sete minutos, e na segunda sessão de sete minutos, em vez de você ler o texto, você passaria aqueles sete minutos tentando anotar o que, que você se lembrava do texto que você leu. Então, para um texto, você tinha contato duas vezes com ele lendo, num texto, você tinha contato uma vez com ele lendo e uma vez tentando se lembrar. Daí, depois, eles mediam o quanto você se lembrava dos textos. Tá? Para um grupo de pessoas, eles mediram isso cinco minutos depois da segunda sessão de estudo. Tá? Então, li, fiz alguma coisa, li de novo, cinco minutos depois eu vejo quanto que eu me lembro do texto. Então, as pessoas que leram duas vezes se lembravam de 80% das informações. As pessoas que leram uma vez e estudaram uma vez se lembravam mais ou menos de 75% das informações. Tá? Se você fosse testado dois dias depois da segunda sessão de estudo, você já passava a se lembrar... É, mais ou menos 50 e pouco por cento quem tinha lido duas vezes, e quem leu uma vez e estudou, na que tentou se lembrar na segunda, caiu muito pouco, olha lá, de 75% para 70% mais ou menos, do quanto que você se lembrava. Tá? Uma semana depois a diferença fica ainda pior: 45% você se lembrava para quem leu duas vezes, e quase 60% para quem leu uma vez e tentou recordar na segunda vez. Então isso, esse estudo me motivou a fazer um negocinho que eu já vou já vou falar é, no meu curso tá? mas ainda assim quer dizer a, a teoria do cara é isso expõe a tentativa de se lembrar expõe o cara a, a saber que ele não se lembra de alguma coisa quando ele lê da segunda vez ele não, ele não é forçado a ver o que ele não se lembra Bem, então chegamos nesse livro evidence based teaching do Jeff Perry que eu achei muito bacaninho como eu disse resume vários outros trabalhos Quais são as coisas que eu, eu tentei extrair para trazer para cá, né, que eu achei mais marcante? O livro é muito mais amplo do que eu vou falar aqui. Fala, Não é um livro muito grosso, não. Não é um livro difícil de ler. Mas fala muito mais do que, que eu vou falar aqui. E falar fala de aprendizado, na frente do professor Sérgio Leite, dá até vergonha um pouco, mas, mas é, oh, tem que desligar oh, a vergonha para não falar muita besteira, ou oh, deixar falar besteira. Uma das coisas que ele fala... É, uma das teorias do aprendizado que existem é que a gente constrói novos conceitos ligando ele a conceitos antigos. Né? Então ele dá o exemplo do conceito de divisão para uma criança. Né? A criança con conhece o conceito de compartilhar, ela tem uma barra de chocolate, ela conhece o conceito de dividir essa barra de chocolate com um amiguinho dela. É, então a partir disso você constrói o conceito da divisão matemática. Então você parte de um conceito que a criança já tem, e a partir disso você evolui. Então você cria um novo aprendizado estabelecendo conexões entre esse novo aprendizado e o velho aprendizado. E quanto mais conexões você estabelecer, segundo essa teoria, mais esse aprendizado fica registrado na memória de longo prazo, mais esse aprendizado afeta a sua, a sua, a sua memória por muito tempo e mais ele se solidifica aqui para poder ele servir de base. O pessoal brinca que é a teoria do velcro, né? o velcro é aquele bando de ganchinho, e quanto mais ganchinho você tem aqui, mais você vai conseguir colar alguma coisa aqui. Então, quanto mais ganchinhos você tiver, mais você consegue criar novos aprendizados. Então, quanto mais relações você conseguir estabelecer, e isso é uma coisa que, em geral, eu fazia muito mal nos meus cursos. Eu não tentava estabelecer relação entre o que a gente estava vendo e outras disciplinas, por exemplo. Né? O pessoal brinca, fala muito de interdisciplinaridade, eu brinco que a gente precisa, na engenharia elétrica em particular, de intradisciplinaridade, né? porque as disciplinas são coisas muito estanques, e mesmo dentro de uma disciplina você passa de um tema para o outro sem estabelecer muito as conexões. Segundo essa teoria aqui, essa falta, a esperança de que o aluno sozinho vai estabelecer essas conexões, não é muito realista. Essas conexões têm que ser explicitadas para o aluno. Ah, o impacto disso, de acordo com alguns trabalhos, é que é importante trazer à tona. Fazer o aluno se lembrar de conhecimentos prévios em cima do qual você vai construir aquilo. O pessoal fala até de avaliação, Pessoa... diagnóstica. Quem falou? Desculpa. Você. Diagnóstica. Para você saber de onde você partir. Né? Você fazer uma avaliação antes de dar uma matéria para saber onde os alunos estão. Pra você falar, bom, beleza, então eu vou partir daqui. É aqui que eu vou criar as novos, os novos conceitos. É, identificar relações erradas que às vezes os alunos estabelecem né? ele fala ah, não esse conceito é parecido com aquele não não é mas às vezes o aluno se o aluno não tem um guia para estabelecer conceitos ele vai estabelecer relações do jeito dele porque é o único jeito dele conseguir tentar aprender se ele estabelecer relação errada a coisa fica fica difícil ah, um outro problema que eu identificava nos meus cursos é a questão dos níveis de aprendizado taxonomia de Brun que muitos de vocês já já ouviram falar, né? Que diz que existem várias formas de aprendizado diferentes. Você pode se lembrar de uma definição, você pode conseguir entender e explicar alguma coisa, você pode conseguir aplicar, daí você pode conseguir comparar soluções diferentes, definições diferentes para ver qual é a mais adequada, fazer projetos, criar em cima dessas definições. São vários níveis. E qual que era o problema que eu tinha na minha disciplina? principalmente nas minhas avaliações, e isso é uma coisa que eu ainda não consegui mexer, mas eu vou falar um pouquinho mais, é que as avaliações, elas vinham muito para essa parte mais básica. O aprendizado básico, o aprendizado superficial, nem sempre é uma coisa indesejada. Tá? Então você fala, por exemplo, a soma. Você tem que saber quanto que é 7 mais 5. Você não pode parar aqui na faculdade para pensar, não, 7 mais 5, quanto é que é? Então 7, 8, 9, 10, 11... Você precisa ter um aprendizado superficial mecânico de que 7 mais 5 é 12 e acabou. Se você for perder esse tempo num curso de cálculo, você, você não vai conseguir entender limites assim, que você tem que ficar fazendo 7 mais 5 no dedo. Então, o aprendizado superficial, mecânico, de, de lembrar rápido, não é necessariamente ruim. O pessoal brinca, fala muito da, da questão de mudar a marcha de carro. Né? Quando você está aprendendo a mudar a marcha de carro, você não consegue mudar a marcha, mexer na, na música, olhar no espelho retrovisor e conversar com, com o passageiro. Depois, com o tempo, vai ficando mecânico, você faz isso tudo e ainda manda mensagem de texto no seu celular. Não deveria, mas manda. Mas então a coisa fica mecânica e é útil que ela seja mecânica, é útil que ela seja reflexiva. Então nem todo aprendizado superficial é ruim. Mas se você deseja um aprendizado superficial, ensine para isso e cobre isso. Se você deseja um aprendizado mais profundo, ensine para isso e cobre isso. Mas não dá para exigir. Que se você ensinar e cobrar isso aqui, o aluno vai desenvolver esse tipo de habilidade naturalmente. Isso não acontece também. Ah, bom, e aí, o que esse pessoal de ensino baseado em evidência fez? Vamos tentar tratar essa questão de ensino, e eu já vou falar de muitas críticas que podem e devem ser feitas ao ensino baseado em evidência, mas vamos tentar tratar disso aqui como exemplo, um problema meio científico, quer dizer, a gente formula hipóteses. A hipótese é, a aula expositiva é boa ou não é boa? E a gente tenta medir isso de alguma forma. Tá? É claro, eu vou falar bastante das limitações disso, mas é isso que o pessoal de ensino e evidência busca fazer. Eles formulam a hipótese, isso funciona, isso não funciona, ou isso funciona melhor do que aquilo, e tenta de alguma forma medir isso aqui. Por que fazer isso? Porque isso funciona muito em medicina, agricultura, em uma série de coisas onde surgiu de fato essas, essas filosofias baseadas em evidência. E principalmente uma coisa que eu acho interessante né, na, na proposta de alguns desses livros é que eles permitem uma comparação entre, entre coisas, entre fatores de, de ensino. E algumas dessas comparações, elas mostram que algumas coisas funcionam sim, mas elas têm um custo muito grande. E tem outras coisas que funcionam até mais, têm um impacto maior, com um custo muito menor. Um exemplo que eu, um, um livro que eu li gosta muito de citar é a questão do tamanho de sala de aula, da aula para 20 ou para 80 alunos. O livro conclui, sim, existe um impacto positivo de uma aula menor, de uma turma menor. O pessoal aprende melhor. Mas a diferença entre a turma maior e a turma menor não é tão grande assim. E é uma coisa de implementação muito custosa. Quer dizer, se eu pegar uma turma de 80 e dividir em quatro de 20, eu preciso de quatro vezes mais professores. E tem outras coisas que o professor pode fazer em sala de aula que tem um impacto muito maior do que o tamanho da sala de aula. Então o cara fala, olha, nesse caso, de repente, em vez de diminuir o tamanho da sala de aula, primeiro vamos adotar essas outras coisas mais simples e com impacto grande, e depois a gente passa a adotar essas outras. Ensino baseado em evidência não é um conjunto de regras, mas é um conjunto de princípios e sugestões, quer dizer, tente adotar isso que isso aqui mostrou que tem um impacto bom em algum lugar. Principalmente essa questão de coisa baseada em evidência, medicina baseada em evidência mesmo. Quer dizer, agora tão, o colesterol parece que agora não faz mais tão mal assim. Né? E aí o que, que acontece? Você faz uns estudos, o estudo indica, ó, mostra uma correlação entre colesterol alto e doença cardíaca, e o cara fala, não, então o colesterol é ruim. Mas ele não explica por que, que o colesterol é ruim, não explica uma série de fatores que na realidade são importantes para você levar em conta. A hora que você vai decretar, não vamos parar de comer carne vermelha porque colesterol é ruim. Vamos parar o ovo, coitado. O ovo faz bem, faz mal, faz bem, faz mal, faz bem. É, então, quer dizer, existe, existem coisas que têm que ser atentadas quando a gente fala dessas coisas baseadas em evidência. Ela não ajuda a gente a aplicar corretamente o princípio, quer dizer, ele constatou naquele estudo que ele fez na universidade de Sydney que isso aconteceu. Agora, quais são todos os detalhes do, do que, que ele fez na Universidade de Sydney? Será que eu consigo reproduzir esses detalhes aqui? Ao reproduzir esses detalhes, eu vou obter os mesmos resultados? A questão do ensino baseado em evidência não permite a gente adaptar um estudo, não, não dá um guia muito claro de como a gente vai adaptar esse estudo, como a gente vai estender esse estudo, como a gente vai melhorar esse estudo. Não leva em conta o contexto, quem são os estudantes, qual é a instituição, qual é essa série de coisas. Ele, em geral, só mede o impacto, a média do impacto, não mede desvio padrão do impacto, e é um impacto de curto prazo. Esses estudos, para serem economicamente viáveis, você tem que pegar o cara, dar uma prova, mostra um monte de vídeo dá uma outra prova, três meses o estudo acabou. O que aconteceu um ano depois com esse cara? Não faço a menor ideia, ninguém estudou isso. Por quê? Porque é caríssimo você ficar seguindo o cara um ano depois, dez anos depois, quinze anos depois. É complicado. É... Tem uma outra questão muito séria. Como é que você mede aprendizado? O que quer dizer isso? O aluno aprendeu. Esses livros, essas, a maioria desses estudos, em geral, dão uma prova e dão uma outra prova depois e vê o quanto que o aluno evoluiu de uma prova para outra. Muitas dessas provas são cuidadosamente bem feitas, são bem estudadas, bem trabalhadas, mas ainda assim é uma prova. O cara é tirar uma nota tanto numa prova, quer dizer que ele aprendeu a disciplina? Não sei. Então, quer dizer, ele não substitui a intuição do professor, ele não substitui as observações que o professor faz em sua sala de aula, mas ele não pode ser ignorado. Aquela é uma informação muito preciosa para o professor para ser ignorada. Então, a partir do momento que alguém te diz um vídeo explicativo tem um impacto, que é mais ou menos metade de um vídeo em que confronta os erros conceituais dos alunos, essa é uma informação que você não pode ignorar ao projetar a sua aula, ao tentar fazer uma atividade em sala de aula. Pode ser que você constate que aquilo lá não tem nada a ver com a sua turma, mas ignorar essa informação é uma atitude que eu acho altamente questionável, dada essa evidência. Então, o que são esses estudos? Esses estudos, basicamente, você faz um teste antes, divide, que nem você faz para a medicina mesmo. Divide em dois grupos, um grupo de controle e um grupo experimental, e eu vou querer constatar alguma coisa sobre qual é o impacto de alguma atividade didática que eu aplico no grupo experimental em relação ao grupo de controle. Depois eu aplico uma outra prova, eu meço o que aconteceu com a evolução dos alunos de uma prova para outra, e vejo, por exemplo, que a distribuição do grupo de controle no segundo teste foram essas notas aqui. E no primeiro teste foram essas notas aqui. Desculpa. Grupo de controle no primeiro teste foram essas e o grupo experimental no segundo teste foram essas. Então houve uma diferença na média dos dois grupos e essa diferença aqui, em geral, era normalizada pelo desvio padrão das notas, para dar uma coisa meio. que você pode comparar estudos de tamanhos diferentes e, e coisas assim. Né? Então, basicamente, esse effect size que eu vou falar aqui é essa diferença aqui entre as médias normalizada pelo desvio padrão. Uh, mais ou menos o que o pessoal média aqui um ano de escolaridade tem uma mudança de um desvio padrão aqui de uma nota para outra e existem dois livros grandes que são uma compilação de meta estudos o que é um meta estudo o meta estudo é o seguinte um cara tenta ver um experimento sobre o impacto do tamanho de sala de aula no Nepal o outro vê em Campinas o outro vê em Sydney e cada um desses vai publicando um pequeno estudo sobre o impacto do tamanho da sala de aula no aprendizado dos alunos. Alguém vê, vem, pega todos esses estudos espalhados e faz um meta estudo. Ele faz um estudo em cima de estudos. Ele tenta agrupar os resultados de todos esses pequenos estudos que tentaram medir a mesma coisa e ele publica um resultado então mais consistente do ponto de vista estatístico em função do impact, para medir o impacto, por exemplo, da, da sala de aula. E o interessante desse effect size desse jeito que eu falei para você é que ele permite comparar estratégias daquilo que eu estava falando antes. Tem coisas que são mais eficientes do que outras. Então, com um custo menor, de repente, a gente poderia adotar as de custo menor. Os resultados são estáveis em geral, se repetem. Os, os estudos não têm muita variância. Isso é interessante. Né? A gente falou, não leva em conta o contexto. Mas, aparentemente, o contexto não tem um impacto tão grande assim. Os resultados são reproduzíveis. Você faz o estudo em outro lugar, é, as coisas... Dão parecidos. Um exemplo que eu acho interessante, até por um outro motivo que eu vou mostrar aqui, é o tal do Concept Inventory, que são uma dessas provas que eu falei, que são muito estudadas. O cara desenvolve essa prova ao longo de anos, ele tem financiamento da National Science Foundation para fazer isso. Testa a prova em, eu acho que foram 12 mil alunos, no final das contas, do começo ao fim, até a prova está pronta. E aqui você tem um estudo do impacto de uma técnica que se chama Peer Instruction no aprendizado. Então aqui você tem uma série de turmas em vermelho. O que, que ele plota aqui? No eixo x é a nota inicial da média de uma determinada turma nesse conceito inventory, nessa nessa prova. E aqui no eixo y é o quanto que ela avançou da prova inicial para a prova final. Então aqui nesse ponto, por exemplo, os alunos tiraram tipo 70% na prova inicial e avançaram 10%. Então eles tiraram 80% na prova final. Aqui nesse Nesse pontinho aqui. 70% na inicial, avançaram 10%, tiraram 80% na prova final. Então aqui você vê mais ou menos o ganho que os alunos têm na estratégia de, de aula normal. Esse é o paper, esse é o resultado mostrado no paper que publicou aí esse concept inventory de força. É, e a observação interessante, por isso que eu mostro esse slide, é que o cara que fez esse estudo, ele pegou e falou: não, vamos fazer o seguinte, vamos dividir os professores. Em professores bem avaliados, medianamente avaliados, médio menos, ele dividiu em quatro categorias, certo? Os gráficos são exatamente os mesmos, não muda nada. Então, a avaliação que os alunos fazem dos docentes tem uma correlação muito baixa com essa medida de aprendizado. É uma boa medida de aprendizado? Não sei. Mas é uma medida de aprendizado e, para esse caso, existe uma correlação muito baixa entre a avaliação que o aluno faz do professor e o resultado que o professor de fato mostra. É, aqui em roxo a gente tem o resultado de, desse mesmo estudo em turmas que usaram peer instruction, que eu vou falar mais sobre o que, que é. E você vê que nitidamente o ganho entre a prova inicial e a prova final aumenta muito com peer instruction. Bom, daí vem tem os, meta, os estudos individuais, os meta estudos e aí vem esse cara aqui, John Hattie, que publicou um livro que chama Visible Learning. E ele pegou, ele fez um, um estudo em cima de meta-estudos. Ele pegou um monte de meta-estudos, acho que ele pegou mais de mil meta-estudos, dividiu esses meta-estudos em coisas de 150 fatores diferentes: tamanho de sala de aula, o pai está na prisão, é, a família acabou de se mudar, o menino repetiu de ano, o menino avançou um ano. São 150 fatores diferentes. E ele tenta discutir o impacto de cada um desses 150 fatores. E ele chega numa boa notícia. Quase tudo que a gente faz tem um impacto positivo. Quase tudo. Tamanho de sala de aula tem um impacto positivo, claro que tem. Aula expositiva tem um impacto positivo, claro que tem. A conclusão dele não é essa. O que ele quer não é isso. Ele quer o seguinte: o que, que tem um grande impacto sobre o aprendizado? E a conclu... uma das conclusões é que a maioria dos fatores de alto impacto dependem da ação do professor em sala de aula, estão relacionados a coisa do professor. Aqui tem um grafiquinho do, do, do impacto, né? A média é mais ou menos em 0,4. O impacto médio é 0,4. São poucas coisas que têm impacto negativo. Em geral é pai na prisão, é, coisas relacionadas a ter pai na cadeia dão, dão um impacto negativo óbvio. E aí a questão são esses caras aqui. Quem que são esses fatores aqui de altíssimo impacto? O tamanho de sala de aula está aqui, está abaixo da média, está em 0,28. Tá? É, um fator, é um impacto abaixo da média do, do, dos impactos. Eu não vou discutir exatamente quais são esses fatores, que são 150 fatores, está lá no livro. Mas o Geoff Perry, a partir desses 50 fatores, 150 fatores, ele, na verdade ele pega dois livros, eu acabei esquecendo de mencionar aqui: tem esse do John Harry e tem o um outro do Marzano, eu esqueci o nome. Você sabe qual que é, professor? Tem um outro do Marzano também, que também faz uma coisa meio nessa linha aqui. E o Geoff Perry pega esses dois e tenta criar esses sete princípios de um aprendizado do um ensino baseado em evidência, de fatores de alto impacto no aprendizado que a gente poderia levar em conta. Um, o aluno tem que ter claro o valor do aprendizado. Tá? E o valor do aprendizado aqui é muito interessante, que não é uma postura utilitária, não é um valor que vai ser valioso porque eu vou usar isso na minha carreira profissional, tá? Esse pessoal gosta muito de falar sobre videogame, aprender a tocar um instrumento, aprender um esporte, esse tipo de coisa. Você não aprende essas coisas porque elas vão ser valiosas para você. Mas você aprende porque tem uma estrutura ali que te, te agrada. Então, o valor pode ser o valor do afeto, que o professor Sérgio Leite gosta tanto de falar, o valor do prazer que aquela coisa tem em você, uma relação de prazer com aquilo lá. Então ele deve responder a algum anseio do aluno. O pessoal conta, puxa vida, não vou lembrar do exemplo. Mas essa questão de você mostrar o erro conceitual do aluno é meio um, um filme em que você não sabe quem é o criminoso. Né? Se você consegue. A partir do momento que o aluno consegue ver que ele não sabe alguma coisa, você passa a estar respondendo para o aluno uma pergunta que o aluno se fez. Não é uma pergunta que você fez para o aluno. O aluno vê que ele tem um erro, ele fala, pô, como é que responde? Como é que resolve esse erro? Então, aquilo passa a responder uma coisa do aluno. Aqui tem duas coisas que são muito interessantes que eu ainda não fiz também, são coisas que eu vou falar mais para frente. É mais fácil o aluno ver o valor se ele participa da, da confecção dos objetivos do curso. Tá? Se, ele, se, ele, se, ele, se essa questão de ó, oh, o objetivo desse curso vai ser isso, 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 se o aluno participa disso, ele vê mais o valor. E aí entra nessa questão da motivação intrínseca, que é uma questão complicadíssima que tem a ver com isso que eu falei do videogame. E de fazer o curso por causa da. que vai ser útil para mim na minha carreira. Tá? A motivação extrínseca, que é uma motivação que vem de fora, é uma motivação que existe, mas é frágil. A motivação intrínseca, que é a motivação que vem de dentro, eu faço isso porque é legal, porque eu estou interessado, é por isso que eu jogo videogame, é por isso que eu toco violão, essa é uma motivação muito mais forte, muito mais poderosa. E tem alguns estudos, algumas estratégias que tentam trazer isso à tona, fazer os alunos trazerem a motivação intrínseca para dentro do curso. Isso é, é, essa é uma das coisas que eu ainda não consegui nem começar a brincar ainda, mas essa é uma coisa que eu quero muito fazer. E eu esqueci de falar que os objetivos têm que ser absolutamente claros. E aí é uma coisa que é dificílima de fazer. Eu acho que eu falo mais sobre isso? Não, não falo. É dificílima de fazer, eu tentei fazer no meu curso, que qual é o problema de objetivos claros? E qual é o problema das ementas de todas as disciplinas, não só da Unicamp, mas de quase qualquer lugar? O impulso nosso em fazer emenda de disciplina é: nessa disciplina nós vamos falar sobre derivada, limite e integral. Isso não é um objetivo claro. Como é que você vai medir se o aluno entendeu derivada, limite e integral? No meu curso, eu vou falar sobre transformada de Fourier. Não é, eu não quero que o aluno entenda. O que eu quero que o aluno faça com aquelas coisas? Mesmo num curso de matemática mais teórico. Tudo bem, é matemática teórica, mas ainda assim é possível você falar de objetivos de uma forma mais clara do que simplesmente entender a derivada. O que você quer que o cara faça com aquilo? Mesmo um matemático teórico deve ser capaz de definir as coisas desse jeito. Só que é difícil. É muito difícil de estabelecer esses objetivos claros possibilidade de sucesso. Essa questão do professor que chega e fala, metade da turma vai estar reprovada no final do curso, isso acaba com a motivação dos alunos, isso acaba com o aprendizado em sala de aula. Esse é um fator de impacto negativo. Um dos poucos fatores de impacto negativo é isso. Você fala, chegar no começo, primeiro dia de aula, falar, metade dos alunos vai estar tá reprovado nesse curso. Isso tem muito impacto negativo. É, não significa, e isso é importante, não significa que você vai baixar suas expectativas. Mas você tem que deixar claro para o aluno que se você fizer isso, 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 você vai passar nesse curso. É isso que eu espero de você nesse curso. eu não vou baixar minhas expectativas para você, não, eu não vou passar a mão na sua cabeça. Mas, se você fizer essas coisas que eu espero de você, você vai passar nesse curso. É... Aqui ele discute muito esse livro Mindsets da Carol Dweck, que eu falei para, você, para vocês, que é um livro fantástico, em que basicamente ela faz uma série de estudos. Sobre dois tipos de, de, de construções mentais que a gente pode ter sobre habilidade, sobre aprendizado. E, e você Uma mesma pessoa pode ter uma construção mental de uma forma para algumas, alguns aspectos da sua vida e de outra forma para outros. Mas basicamente a questão é: o talento, meu limite nessa atividade, é inato ou é construído? E essa diferença, se você acha que o seu talento é inato, o meu limite, eu, eu sou ruim de matemática, por exemplo, se você está convencido disso, você romper isso é dificílimo. Dificílimo. Então, ela tem uma série de estudos brilhantes, muito bem feitos, mostrando o impacto disso e mostrando como é que, às vezes, então, por exemplo, a questão de. De matemática, existe um sexismo aí de que mulher é pior em matemática do que homem. Então ela faz uma prova de matemática em que ela pede para no começo da prova você colocar o gênero, masculino e feminino. E para um outro grupo de pessoas ela não pede para você colocar o gênero. As mulheres que fizeram a prova sem colocar o gênero vão melhor do que as mulheres que fizeram a prova colocando o gênero. Aquela coisa de colocar o gênero lembrou as mulheres de que elas são mulheres e que, portanto, elas são piores em matemática, o que obviamente é falso. Mas isso ativa esse preconceito dentro da própria pessoa que está fazendo a prova e ela vai pior na prova. Então, essa questão desse mindset de falar você é burro, não vai aprender isso, não sei o que, isso tem um impacto monstruoso. Nota é um outro ponto aqui em que a nota tem um impacto curioso também. E eles falam dessa questão do uso de andaimes. Né? Isso é particularmente é, importante para laboratório. Né? O meu objetivo não é que você entenda, você saiba calcular. O um momento de inércia de um sólido. Meu objetivo é que você saiba calcular primeiro essa integral, depois essa integral, depois isso, depois. Você vai fazendo um troço devagarzinho, você vai dando uma escada por onde o aluno pode subir, você vai dando apoio para ele nessa escalada até o objetivo final. Objetivos desafiadores, aí o pessoal da, da pedagogia, ou, é, como é que chama? Proximal, como é que chama? É... Não, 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 o negócio do, do, do Vygotsky. Ah, Zona proximal, isso. Um objetivo que seja desafiador, se for muito fácil vai ser desmotivador, se for muito difícil vai ser desmotivador também. Você criar objetivos que envolvem o um nível, nível correto de, de, de dificuldade. Objetivos que tem que envolver um aprendizado profundo, quer dizer, você vai exigir que o cara saiba projetar um negócio se você nunca teve aquilo como objetivo do seu curso, isso não dá certo. É, para trabalhos em grupos, os objetivos devem envolver a participação de todos. Tem uma série de, de coisas aqui interessantes. Ah, aqui. E aí vem, talvez, o que esse pessoal identifique como o principal fator para o aprendizado, que é a questão do feedback. A questão do feedback, aí eu vou falar, deixa eu só ver como é que, que vai aqui. O feedback tem uma série de... Quanto tempo que eu tenho para falar? Ninguém me avisou isso? Não, mas... Ninguém está dormindo, está tá indo, tá indo bem, então. A questão do feedback, ela tem uma série de coisas importantes, mas ela é uma janela para aquilo que está acontecendo na cabeça do aluno durante a aula. Eu sempre brinco com os meus alunos, quando eles fazem uma pergunta, ficam tímidos, eu falo, olha, a única pessoa, aposto com você, que a única pessoa que não pensou isso que você está pensando agora, e você está com vergonha de perguntar, sou eu. Todos os seus colegas devem ter pensado a mesma coisa. Eu, certamente, não pensei, mas os outros colegas pensaram. Mas a gente não tem muita noção, a gente tem o que eles chamam do ponto cego do especialista. A gente sabe tão bem aquela disciplina que a gente não consegue mais se lembrar das dificuldades básicas de aprender aquilo. Então, o feedback, o mecanismo de feedback, ele tem dois, dois, duas vias. Um é o feedback do professor para o pro aluno, em que você não deixa o aluno criar um conceito errado. Você mata o conceito errado antes do conceito errado aparecer. E dois, o professor também sabe, se ele, pô, todo mundo já entendeu aquilo, tá, todo mundo está com sono porque já entendeu, ou todo mundo está com sono porque não consegue entender nada, não sabe formular uma pergunta. São duas coisas que podem acontecer. Esse mecanismo de tentar constantemente ver o que está acontecendo com os alunos e atuar em cima dessa informação que você recebe é o fator de maior impacto. Isso são as avaliações formativas, são avaliações que guiam o aprendizado. O feedback tem que ser rápido. Feedback não pode ser, eu dou três provas por semestre, devolvo a nota para o aluno depois de um mês que ele fez a prova, o aluno pega aquela prova, põe na gaveta, acabou qualquer feedback que você poderia ter dado. É... Uma coisa importante que o pessoal fala também, eu nem botei aqui, né? habilidades metacognitivas do aluno, se você tem objetivos claros, o aluno pode aprender a dar feedback para ele mesmo. O aluno pode aprender a ele mesmo ver se ele está indo bem ou não. Mas isso também é bem mais difícil. Né? Um crime do feedback. O feedback é isso está uma droga, você é burro. Não. O feedback é isso pode ser melhorado, isso está isso tá bom, e isso pode ser melhorado por causa disso, disso, disso. O feedback é associado ao processo, ao produto, não ao aluno. É, o feedback é específico, é rápido. E essas avaliações formativas eu já falei. Outro fator importante, a estrutura da informação. É começar do, do concreto, do que o aluno conhece, e passar para o abstrato. Não é falar de, de integral, abstrata primeiro e depois, ah, vamos dar um exemplo de uma integral. Não, começa com o exemplo da integral e depois passa para a integral abstrata. Começa com um exemplo de uma coisa que o cara é palpável e depois você generaliza aquilo. Por quê? Porque você parte de uma coisa que o cara conhece e você vai criando links para aquilo. Você vai pegando o velcro e vai pregando naquilo que o cara já constrói e daí você vai construindo, a sua, já conhece, você vai construindo a sua estrutura. Tempo e repetição é outra coisa importante, a gente espera muitas vezes que o aluno saiba que a derivada do seno é o cosseno, ou vice-versa, nunca sei quando tem menos ou mais aí, mas quer dizer, a gente sabe disso hoje em dia porque a gente já deu essa matéria um monte de vezes, já usou essa derivada um monte de vezes, Alguns conhecimentos, como mudar a marcha, exige prática, exige tempo. Então, se você quer alguma coisa muito reflexiva do aluno, muito que ele responda por reflexo, é necessário dar tempo, repetir aquilo para o aluno conseguir absorver aquilo do jeito que você gostaria. Faz analogias para explicar de várias formas como é que o aluno, o aluno vê aquele problema de vários pontos de vista diferentes. Nessa repetição de ver desse ponto de vista, ver desse outro, ver desse outro, o aluno vai ganhando familiaridade, vai ganhando um aprofundamento, vai ganhando uma compreensão melhor. Essa questão, essa questão de metacognição também é muito importante, mas essa eu já vou falar, já entendo muito menos do que o resto, aí a, a chance de eu falar besteira é, é muito maior, eu vou ficar quieto nessa. Então aqui, o Geoff Perry conclui, no, o livro dele não conclui aqui, né, mas eu concluo a parte que eu vou falar do Geoff Perry. Dizendo, olha, isso tudo são sugestões, a verdade universal não existe. Essa coisa, eu estou preparando o curso para o Corsera agora. Né? Então, eu já vi críticas de que o Corsera diminui o papel do professor na sala de aula. Eu acho que não. Eu acho que o Corsera aumenta o papel do professor na sala de aula. Porque ele tira de mim a necessidade de transmitir informação. E ele coloca na gente a necessidade de mudar a forma do aluno pensar, de mudar a forma do aluno ver o mundo. E de despertar no aluno a paixão por aquilo que você está ensinando, ele aumenta muito a nossa responsabilidade. Ele não tira nenhuma responsabilidade nossa não, mas ele aumenta muito a nossa responsabilidade. Então essas, essas conclusões dele, então não, não existe a fórmula certa, mas são princípios que ignore sob próprio risco, né? Não é. O Corsair é uma plataforma. A Unicamp está fazendo um, um, uma parceria. O Corsair é uma plataforma de cursos online. Desses MOOCs, Massive Open Online Courses. E são cursos abertos, disponíveis para quem quiser. E a plataforma é toda bonitinha. Então você põe vídeo, exercício. Tem Coursera. assim. Pode escrever? Coursera. Então, isso aqui e esses princípios aumentam muito a nossa responsabilidade, aumentam muito o que a gente pode fazer em sala de aula. Que eu acho, eu acho que é uma coisa muito legal. É, claro, tem que ser adaptado à sua personalidade, aos seus alunos, ao que, que você tem em mãos. Essa questão, essa pergunta eu sempre ouço, né? Tá bom, agora quando eu contar o que eu estou fazendo na sala de aula, todo mundo fala, mas você consegue cobrir o mesmo conteúdo? Não, não consigo. Mas eu jogo fora o conteúdo que eu não consigo cobrir sem nenhuma dor no coração. Porque cobrir conteúdo quer dizer o quê? Quer dizer que eu falei alguma vez aquilo para o aluno e o aluno aprendeu aquilo? Ou pior, quer dizer que se eu não falei para o aluno aquilo, o aluno, como diz o Eduardo, o coordenador da computação, eu alejei o aluno para o resto da vida e ele nunca mais vai aprender aquilo? Não, não é. Quer dizer, essa questão de preocupação de cobrir todo o conteúdo é uma questão questionável. De certa forma. Tá. Bom, agora voltando para o que eu tentei fazer. Esse professor Eric Mazur, ele, ele advoga muito esse método peer instruction. Dizer se é dele ou não, sei lá, essas coisas. Tem uma, uma lei, esqueci o nome da lei da internet, que diz que nenhuma lei que tem o nome de uma pessoa foi criada por aquela pessoa. Nem essa lei, que não foi criada pelo cidadão, é a lei de sei lá quem, nem essa lei, que não foi criada por um, foi criada por outro. A lei de mano não deve ter sido criada por ele, não foi. Então, mas o que o Eric Mazur quer com Peer Instruction? Ele quer feedback rápido, ele quer é, um pouco de metacognição dos alunos aprenderem a ver se está certo ou errado, ele quer aprendizado em grupo e aprendizagem ativa. Então, o que ele faz? Desculpa quem já ouviu, mas eu acredito que deve ter gente que não tem ouvido ainda, eu vou, eu vou explicar pela milésima vez para outras pessoas. O Equimazuro, então, ele dá uma aula de mais ou menos 10 minutos, ele explica alguma coisa mais ou menos 10 minutos, e daí ele coloca uma questão. Nesse momento, é uma questão low stakes que ele fala, é uma questão que tem pouca coisa em jogo. Não vale muita nota, não tem muito problema. Então, os alunos estão confortáveis em responder essa pergunta, e é nessa hora que é bom botar aquelas pegadinhas de prova aquela casca de banana para o aluno errar. Ele quer que o aluno erre aquela pergunta. A pergunta é feita para revelar erro. Então, os alunos pensam sozinhos. E depois ele pega a resposta dos alunos. Em geral são perguntas de múltipla escolha, ele pega essas respostas de algum jeito e dá uma olhada no desempenho da turma. E daí ele avalia o seguinte: olha, o que, que aconteceu? 90% da turma acertou a resposta? Então eu vou dar uma explicadinha para o benefício dos 10% e vamos mudar. 20% da turma, 10% da turma acertou a resposta? Então ninguém faz a menor ideia do que está acontecendo. Vamos tentar resolver isso antes de seguir para frente. E aí, o, o, o ponto-chave que ele busca é o seguinte: mais ou menos 50% da turma certa. E aí que a mágica acontece. tem uns vídeos que são fantásticos disso. Esse vídeo que eu falei para vocês é um exemplo. Ele fala para o pessoal: olha, vira para o lado e convence o cara que está do seu lado da resposta que você deu. Tenta discutir e concluir qual é a resposta. E aí entra naquela discussão do Derek Miller, lá do, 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 dos vídeos. Ele traz um monte de coisa à tona. E daí ele pega de novo. Ele vê as respostas. E, em geral, as respostas passaram de 50% certas para 90% certas. Ele dá uma explicadinha de novo para aquele 10% que ainda não entendeu e bola para frente. Então, é um método que permite uma discussão muito grande. É, o foco é no aprendizado, no acerto. O erro é estimulado. Uh, as questões são muito conceituais, ou algumas até que são questões socráticas, em que você tenta fazer o aluno antecipar o que está vindo no curso. Né? Em vez de você chegar e falar a próxima etapa, você fala para o aluno o que, que você acha que vai ser a próxima etapa, o que, que você acha que vai acontecer. Isso também, essa questão de pedir para o aluno antecipar o curso, tem um impacto muito grande. Uh, e principalmente, como os alunos já pensaram sobre aquela pergunta, a hora que você vai explicar, a explicação cai em solo fértil. Aí, a hora que você vai explicar, você está respondendo uma pergunta que o aluno se fez, não é uma pergunta que você fez para o aluno. Isso faz uma diferença brutal no impacto daquela sua explicação. Bom, fui tentar fazer isso na minha turma. E aí começam as dificuldades, aí começa a, a, a questão. Deixa eu já botar aqui, antes que eu... Que eu... E a grande dificuldade que eu tive para implementar isso, a vantagem de física, curiosamente, cálculo não tem tanta coisa sobre isso. porque, Por que eu digo curiosamente cálculo? Porque o mesmo grupo de pessoas que faz física, em geral, faz cálculo também, né? vai em paralelo. O pessoal da física tomou a liderança aqui, e desenvolveu já uma compreensão muito forte de quais são os principais erros conceituais dos alunos em Física 1, já desenvolveu um corpo de perguntas interessantíssimas, instigantes, curiosas, que ativem esses erros conceituais que deixem os alunos interessados. Então já tem todo um conjunto de material pronto para isso. Fui eu fazer isso na minha sala de aula e descobri que as minhas perguntas ou davam 90% de acerto ou dava 10% de erro, de, de acerto. Então quer dizer, eu não consegui bolar, eu bolei uma ou duas questões que eu via uma distribuição legal da turma e que daí depois eu falava, não, beleza, vamos discutir. É dificílimo bolar isso aí. Tão difícil quanto bolar o ILO lá, intended learning outcome, que são os objetivos do curso mas esses objetivos menos assim, entender a transformada de Fourier e objetivos mais a saber fazer isso com a transformada de Fourier, saber fazer aquilo com a transformada de Fourier. É difícil. Eu apanhei monstruosamente. O é... que, que eu estou fazendo então agora no meu curso? Eu dou questões, muitas questões dessas que tentam antecipar o curso. Eu faço muito isso. E Só que agora eu não tenho mais essa questão de, da discussão em grupo depois. Então o que eu falo é o seguinte, resolvam e eu não coleto mais as respostas porque uma das dificuldades é bolar a questão de múltipla escolha decente. É muito difícil bolar a questão de múltipla escolha decente. A questão de múltipla escolha é fácil, mas questão de múltipla escolha decente em que as alternativas erradas tenham um significado ah, se o cara errou isso, ele vai cair nessa alternativa. Se o cara errou isso, ele vai cair nessa alternativa. Isso é dificílimo de muito fazer também. Então agora as minhas questões são abertas e eu fico circulando na aula. Eu tenho... A minha turma está com 60 alunos, não é, não é muito problema. Os alunos fazem uns grupinhos assim, de três, às vezes quatro. E daí você vai circulando, dá uma bagunça deliciosa. É fantástico, assim, é confusão. Eu dou análise de sinais, que chama. Transformada de furria, basicamente. É tudo que você queria saber sobre transformada de furria. E teve vergonha de perguntar. É, então são mais ou menos 60 alunos, eles fazem grupinhos, é uma bagunça deliciosa, realmente funciona. Aquela questão da motivação, né? o aluno está lá só por nota. Eu não acredito, eu realmente não acredito. Porque, poxa, a bagunça é fantástica. Não tem ninguém. Depois às vezes você vê um cara no, no Facebook, né? Mas aí você olha lá o cara já tinha resolvido o problema. Se ele já resolveu o problema, beleza, fica no Facebook à vontade. Você ou... vê aquele cara que você normalmente dormindo participando? Você vê ele participando. Às vezes você tem que fazer alguém passar vergonha, né? Daí o cara tá meio voando assim, daí você fica do lado dele e fala: e aí, você tem alguma dúvida? Mas esse cara também é importante. Porque, de certa forma, isso é uma coisa interessante. né? A, a aula expositiva, muita gente falava, ah, eu aprendi com aula expositiva. Honestamente, nós somos professores da Unicamp, a maioria aqui. A gente não é exatamente o público-alvo da maioria das disciplinas. Né? Quer dizer, a maioria das pessoas que aprendiam com aula expositiva possivelmente aprender, aprenderiam. Vendo Coursera, aprenderia vendo telecurso segundo grau, aprenderiam lendo livro, aprenderiam de qualquer jeito. Esse não é o público-alvo do que eu faço. Esses caras vão aprender de qualquer jeito. E é um cara que, infelizmente, daí fica uma dificuldade, né? Como é que você trata desse cara, o cara que tem mais facilidade? Porque a minha aula, para ele, fica fácil. Mas o meu objetivo é pegar o, o resto. O, o resto fica feio de falar, desculpa. Corta do vídeo aí. <laughs> pegar os outros. Pegar os outros. E é esse cara que está lá viajando, que não sabe nada da disciplina. Aí você chega, assenta do lado dele, enquanto os alunos estão conversando. Você tenta trazer o cara de volta para a disciplina. É... Então, às vezes, você levanta erros fantásticos, muito interessantes, que você jamais esperaria. Às vezes, você levanta explicações que você também não tinha pensado. Você vê lá o cara explicando de um jeito e fala: puta, nunca pensei em explicar assim. É muito legal. É realmente uma experiência revolucionária de em cima. a minha sensação de que eu ia dar aula enxugando gelo. Não tenho mais essa sensação. Só por isso já vale a pena. Se funciona mesmo, eu não sei, mas só para eu perder a sensação de que eu estou indo perder duas horas lá, já já valeu a pena. Então se levanta uma série de erros, corrige o erro na hora. Daí eu vou anotando, né? eu vou circulando, vendo por legal esse erro, eu vou anotar legal esse erro e tal. Daí eu vou lá na frente, discuto um pouco os erros. Muita pergunta, dá muita pergunta mesmo. Você não tem mais aquele olhar vidrado assim, né? Alguém tem alguma dúvida? Está todo mundo olhando assim, com cara de peixe morto. Que você não sabe se você não tem dúvida porque entendeu ou se você não tem dúvida porque não entendeu absolutamente nada e não consegue nem fazer a pergunta. É... Então isso tá não ideal. Eu não tenho. Eu, tô, eu vou querer fazer uma coisa meio. um estudo de impacto aí, eu não sei como ainda para tentar publicar, mas eu não tenho. Não é ensino baseado em evidência do meu ponto de vista. É, é, eu uso o ensino baseado em evidência, mas eu não tenho nenhuma evidência de que isso que eu estou fazendo está tendo um impacto positivo. Isso eu não consegui fazer ainda. É um sonho que eu tenho, mas eu não sei muito como que eu vou fazer isso. É... Tá. A variação. Que, que há áreas que eu gostaria de mexer no futuro agora. A variação é uma delas. Eu acho o pessoal reclama, muita pessoa reclama. Ah, o aluno só quer saber de nota. Pelo que eu andei lendo aí, a própria existência da nota como sendo a única coisa que o aluno vai levar daquele curso leva o aluno a ter um foco muito excessivo na nota. A própria existência da nota cria esse desvio de foco na nota, o que complica. O que botar no lugar da nota, né? Quer dizer, qual é o raciocínio em geral que eu fazia? Se eu tirar a nota a nota funciona como motivação para o aluno estudar para a minha disciplina. Se eu tirar a nota, ele não vai estudar para a minha disciplina. Então, quer dizer, mas você fica com medo de realmente tirar a nota, então eu estou andando muito devagarzinho na mudança da minha forma de avaliação. O que eu estou fazendo hoje é o seguinte: Eu, toda aula tem um testinho. Então, minha nota tem três componentes. Nota de participação, que eu peço para os alunos entregarem esses exercícios que eles vão resolvendo durante a aula são os quatro ou cinco por aula. Então, eles entregam um relatóriozinho e eu vejo se o cara estava de cérebro presente ou corpo presente na aula. Em geral, todo mundo que foi para a aula tira a nota de participação. 20% da minha nota é isso. Testinho no final de toda a aula, relativo à aula anterior. Então, toda a aula eu termino, dou uma lista de dois exercícios. No final da aula seguinte, eu faço uma pergunta parecida com um desses dois exercícios. O objetivo é manter o cara sempre atualizado. Eu não, o que eu não quero é. Aquele cara que chega com caderno, até brinco com os alunos, né? começo de semestre, todo mundo com um caderno novo, compradinho, bonitinho, né? falando, agora eu não vou deixar a disciplina acumular. Né? Aí o cara faz isso uma, duas, três aulas, na quarta o cara já se perde, não sei o que. Isso eu não quero deixar. Então, esses meus testinhos toda aula, o objetivo é justamente não deixar o cara estar na minha aula só de corpo presente. A terceira avaliação, que é aí que eu, eu, eu brinquei um pouco, conta 10% da nota. É o seguinte, em algumas aulas eu dou esse testinho sobre a aula passada. Em outras aulas eu dou um testinho que eu chamo de testinho aleatório, que cobre qualquer coisa que já foi dada no curso. Qualquer matéria que a gente já falou está valendo. O peso dele é só 10% da nota, é uma coisa que é para ter um impacto menor. Mas qual é o objetivo? O objetivo é tentar ver se eu consigo usar aquele estudo de ler duas vezes ou ler uma vez e fazer uma prova. O objetivo é tentar fazer o aluno resgatar, porque qual é um problema, uma crítica que o pessoal faz esse testinho toda a aula é o seguinte: ah, o cara vai esquecendo o começo do curso, né? O cara vai se preocupando só com a aula passada e a presente e esquece o começo do curso. Então, com esse testinho aleatório, eu tento e isso eu estou fazendo da primeira vez esse semestre não sei o que vai acontecer, mas eu tento não deixar o cara esquecer do começo do curso e, principalmente, eu tento fazer o cara, não, em vez de ler logo antes da prova para ver se você faz a prova e, portanto, você faz bem a prova, mas logo você se esquece. Eu quero que vocês não se preparem para esse testinho aleatório. Eu quero justamente que esse testinho aleatório seja esse segundo momento de estudo aqui. Esse testinho aleatório, o meu, a minha intenção, sei lá o que vai acontecer na prática, é que ele conte como esse segundo momento de estudo aqui. Então, em vez de ler e ler de novo, você lê e estuda, fazendo um testinho ali. A avaliação eu ainda quero mudar muito, não sei como mudar ainda, mas eu quero mudar muito. Eu quero ainda trazer muito dessa questão de motivação intrínseca para o curso. Tem algumas iniciativas, mas realmente eu não sei. E uma coisa que eu quero monstruosamente é melhorar o ensino de laboratório lá dentro da faculdade, que é os laboratórios são em sua maioria muito engessados e são em sua maioria confirmação da teoria. Daí você vê a teoria, a teoria diz que um espelho reflete luz. Daí você vai no laboratório, você joga uma lanterna no espelho e você vê que o espelho reflete luz. Isso não ajuda. Aliás, tem um detalhe interessantíssimo Naquele, naquela questão que eu mostrei lá no começo das lâmpadas, né? Aquela disciplina em Harvard, quando o cara fez isso da primeira vez, eles tinham laboratórios quinzenais. Então, metade dos alunos que fizeram aquela prova tinham feito um laboratório em que eles ligaram lâmpadas em baterias. E metade dos alunos não tinha feito o laboratório em que eles ligavam. No dia daquela prova, por coincidência, tinha acontecido isso: metade dos alunos tinha feito o laboratório e metade não tinha feito. A diferença estatística é insignificante, mas na verdade o pessoal que tinha feito o laboratório teve uma média menor do que o pessoal que não tinha feito o laboratório. Então, quer dizer, essa é uma ação mais eu conheço muito menos literatura dessas coisas para laboratório do que para ensino de disciplina teórica. Então, eu estou atrás disso, que eu gostaria muito de mudar isso aqui também. Então, esses são os pontos que eu ainda quero atacar no futuro. Quem tiver sugestões, eu sou todo ouvido. Gente, mais uma vez, muito obrigado pela atenção, muito obrigado pelo convite. Espero que, apesar de eu defender a ensinativa, fiquei uma hora e pouco falando aqui, espero que eu não tenha entediado demais vocês. E vocês tenham aproveitado alguma coisa? Obrigado pelo convite, obrigado pelas iniciativas de vocês.